Olá, aqui é o Louco por Smartphones e vamos ao nosso unboxing Mi 9T, um sucesso mundial da Xiaomi, né? Rapaz, na história da humanidade, tudo que tem um pinguelo que entra e sai faz sucesso. Isso é histórico, isso é comprovado. Antes da gente começar, se você não é inscrito, se inscreve, ativa as notificações, sapeca logo o like que o vídeo é bom. Depois você vai lá na descrição desse vídeo e vê todos os links da comunidade, cupons exclusivos do WhatsApp, melhor preço na China, nosso site de rifas, cota, 207 cotas e a cota saindo só a R$16. Nosso vídeo tutorial para aprender a participar da comunidade e dos sorteios da comunidade no Telegram. Lá no Telegram, grupo fórum onde você pede ajuda. Compra e venda nacional, quer comprar aparelho importado que já está aqui no Brasil, quer vender? Compra e venda nacional. Nosso grupo de cupons e canal de cupons, que é onde você ajuda a acontecer essa mágica toda aqui, meu irmão. Compra nos links da comunidade, mas retorna em forma de brinde semanais na nossa live, quinta-feira, 21h30. E essa semana é uma semana especial, hein? Vamos sortear um fone da Lenovo, um Lenovo Air, um fonezinho show de bola. Nós vamos sortear inteiramente de graça aqui na comunidade. Então vai lá, vê o vídeo tutorial, aprende a participar dessa comunidade aqui de vídeo bolo. Sapeca a vinheta e vamos conhecer logo esse pinguelo, né, meu irmão? Bom, galera, caixinha bonitinha e bem resistente, uma das caixas mais bem construídas que eu já tive aqui da Xiaomi, tanto que o Santos só recobriu com plástico e botou as etiquetas para enviar aqui para o Rio. E pô, se não fosse eu a cortar aqui o plástico com estilete na hora de tirar o envelope que ele colocou, estaria intacta, estaria até com plástico aqui intacto, mas de muito boa qualidade. Já começou pela caixa. Não tem nada aqui, nada aqui, nada aqui, só o Mi 9T escrito, né? Mi 9T. Aqui umas inscriçõezinhas aqui só do Mi 9T Carbon Black, versão de 6 GB e 64. Show de bola, vamos abrir. Tô doido aqui, ó. Até facilitou aqui, não vou nem precisar do estilete. Vamos tirar o plástico da criança. Tô curioso para ver esse aparelho, né? Tô doido para conhecer esse aparelho. Olha a tela. Olha aqui, realmente bem legal, hein? Vamos puxar. Eita ferro. Puxar aqui do lado. Vamos ver o que que vem aqui. Chavinha, tradicional chavinha. O também já tradicional case. Graças a Deus isso virou standard, né? Os manuais, né? Com diversas línguas. Italiano, espanhol, enfim, coisas que ninguém lê, né? E a case, que é um pouquinho diferente por causa do pinguelo, então é uma case rígida que lembra do Mi Mix 3, né? Que, aliás, Mi Mix 3 não, que veio em diversos Mi Mixes, né? Sempre vem uma case rígida parecida com essa. Parece boa qualidade, mas é bom comprar uma melhor, porque a assistência técnica é lá do outro lado do planeta, né? Vamos deixar aqui para cá, cantinho. Tirar o menino aqui, deixar o menino aqui. Opa. Carregador. Vamos ver qual o tipo de carregador que veio. Sem carga rápida, né? 3.0, Qualcomm 3.0, legal, que a Xiaomi mandou nesse aparelho, mandou um carregador rápido, não mandou aquele carregador de 5V 2A tradicional, que é o Qualcomm 2.0. Cabo USB, tipo C, rapaz, ruim de tirar, hein? Tirar por aqui, tipo C, padrão Xiaomi, mais nada na caixinha. Bom, tá aqui o menino, rapaz. 48 megapixels a câmera traseira, né? Um conjunto de câmeras traseiras, né? 48, 8 e 13, grande angular de 13 megapixels. 6.39 o display. Já dá para ver que as bordas são mínimas. Uma bateria de 4.000 mAh em Qualcomm 730, que promete um desempenho muito próximo do 845. Vamos tirar aqui esse prazer quase que sexual, ó. Agora aqui botaram até uns... ah, não, você quer sair por cima,
É só para proteger o pinguela. Veio com proteção para pinguela. Vamos puxar aqui. Epa. Rufem os tambores. Que delícia. Rapaz, não tem bordas mesmo. Dá pra... Não sei se a câmera vai poder pegar. Eu acho que o aparelho com menos borda que eu já tive aqui em mãos. Até, parece até menor do que a do OnePlus. Cara, bem pequenininho mesmo. Desse lado, botão power. Colocaram um coloridozinho aqui, bem legal. Botão de volume. Aquela construção que a gente chama de padrão Xiaomi, né? Muito bem construído. Na parte de cima, agradece. A gente agradece. Como erraram no Mi 9 em não ter a entrada para fone de ouvido. Não sei se aqui vai pegar, porque o preto é ruim de filmar, né? Entrada para fone de ouvido, microfone para cancelamento de ruído, o pinguelo, né? Desse outro lado, cadê a bandeja? Não, tá lá embaixo. Nada, nada. Aqui embaixo, áudio, multimídia, microfone, porta USB tipo C e a bandejinha que a gente vai executar ela agora. Vamos pegar aqui. Vamos ver que tipo de bandeja é. Eu não conheço a bandeja desse aparelho. Vamos lá. Não, não parece ser híbrida. Não é híbrida, não. Só para dois nano sim. Não é híbrida, não. Vou deixar aqui do lado. Bom, parte de trás, o conjunto de câmeras. Deixa eu ver aqui. Tirar esse plástico. Epa! Quase que voa a Mi 9T para tudo quanto é lado. Só para ter esse prazer. Vamos lá. Rapaz, é bonito, é fino. Pegada muito legal. Esse conjunto das câmeras traseiras, 48 megapixels, já indicada com a bolinhazinha vermelha aqui. E as outras duas de 8 e de 13, duplo flash LED e a serigrafia da marca. Como sempre, marca muito o dedo, já está tudo marcado aqui para mim, né? Mais uma pegada para 191 gramas, ele está no limite. Vocês veem, 191 gramas. O OnePlus tem uma tela maior e foi a 206. Então esse dispositivo de subida, de baixar e subir a câmera... Esse motorzinho aqui, ele é pesado. Vamos ver se está com carga. Vamos lá. Está com carga sim. Vou dar uma pausazinha no vídeo. Vou configurar ele. E volto já. Segura aí. Bom, galera. Voltamos. Já com ele aqui aberto. Né? Pressão digital configurada. Bem rapidinho, hein? Vamos ver aqui no Mi 9. Deixa eu acertar aqui, ó. Ah, o Mi 9 está desligado. Ó, que burrice. Vamos deixar o Mi 9 ligando aqui, né? Mas bem rapidinho. Gostei bastante. Eu vou utilizar para configurar o Mi 9T com o Mi Move. Vamos ver se ele vai passar todinho, se o backup está funcionando. O backup por pendrive só está passando os aplicativos. E mesmo assim, alguns aplicativos dão erro, né? Deixa eu pegar aqui na mão. Fica melhor de achar. Bom, ó a tela aí para a gente comparar, as bordas estão menores, lá em cima só a diferença é a gotazinha, mas mesmo aqui em cima vocês reparam que está menor a tela aqui, ó. Está menor a tela, a borda da tela, isso é nítido, né? Bem nítido de se ver. Vamos ver aqui, ó. Velocidade do Mi 9. Teve uma atualização, agora não aparece. Você tem a opção de tirar a atualização de ontem, sexta-feira, que eu recebi sexta-feira. Ele não fica aparecendo a iluminação da impressão digital. Né? Tá aqui. Ainda teve um cidadão que lá no OnePlus falou que, ah, porque o tipo do sensor precisa de iluminação. Não, é mais ou menos o mesmo estilo e não precisa de iluminação. Falta de conhecimento e daqui a opinião, ou da opinião. Aí, ó, bem rapidinho, nível do Mi 9, nível do Mi 9 e também, ó, aqui apareceu. Vamos ver se vai ter a opção de tirar, mas, ó, não precisa estar iluminado para ligar. Deixa eu ver que a câmera perdeu um pouquinho. Pinguelo, ainda, vamos colocar o pinguelo para fora aqui.
Vamos virar. Olha o pinguelo. Dá para perceber aí, ó, viu o S10 Plus aí, dá para perceber que ele é bem mais lento do que o do OnePlus. Bem mais lento mesmo, tá? É nítido isso. A questão de subir e descer a câmera é bem lentinha. Com certeza desbloqueio facial não vai rolar, mas vocês viram a imagem aí? Me pareceu uma câmera de boa qualidade, ó. Pareceu uma câmera bem legal. Aí. Parece ser uma câmera bem legal. E a iluminação, vocês estão vendo o softbox, ele está jogando aqui para baixo. Vamos passar todo o Mi 9 para o Mi 9T, né? Todos, eu vou tentar fazer isso pelo Mi Move, vou relatar isso, como funcionou, se não funcionou. De antemão, o backup local por via pendrive ou cartão de memória num dispositivo da Xiaomi não está funcionando, via de regra não está funcionando bem. Então já fica esse relato e vou relatar no review também essa parte do Mi Move, se vai funcionar legal, se vai passar todas as configurações, se vai clonar o telefone da forma correta. É isso aí, agora é a hora que você vai ver lá todos os links na descrição. Site de rifas, só R$16 a rifa desse Mi 9T, lindo demais, gostei muito da aparência dele. Gostei mesmo, achei que não ia gostar tanto. Me pareciam, assim, sabe, muito, muito bonito para filmagem, mas pessoalmente não. Mas, ó, já tá todo lambuzado aqui de dedo. Não tem jeito, paga-se o preço. Mi 9 também, ó, a traseira do Mi 9. Mi 9 também é um aparelho bonito também, demais. Rapaz, é dúvida, hein? É dúvida entre um e outro. É isso aí, se inscreve, ativa as notificações, sapeca o like que o vídeo foi bom. Já vamos fazer um comparativo de câmeras também aqui na comunidade. Um duelo entre o Mi 9T e o Mi 9. Então, se inscreve aí, meu irmão. E a rifa tá aberta, R$16 a cota, só 207 cotas. Vai acabar rápido, corre lá então. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima.